Salve aí galerinha do YouTube, aqui que tá falando é o Herobrine Gamer, trazendo com vocês mais um vídeo de The Walking Dead, mano. Como sempre, né, Nand? Agora tá pelo PC. É, rapaziadinha, é isso aí. E aí, Marcão, o que que você fala da... Oh, aí, e aí? De poucas palavras. E aí? É, então, explica pro pessoal aí, né, por que aconteceu, né, está sem nada, estamos zerados. Ah, né, porque, galera, nós tava gravando no servidor da Week, né, lá pelo Red Rock, né. Aí, tipo, o pessoal desanimou e tal, e aí ficou só eu, Marco e o Nenj. Que safado aqui, ó. Ai, não, mas ele dá a minha perna, mano. Minha perna também. Minha perna, mano. De quem que é esse dog? É do mal. De quem que é o dog? Agora é o seguinte, aí nós transferiu, galera. É. Era pro PC, tá ligado? Exatamente. Aí, tipo, agora vem aqui os 6-2. Qual que vocês preferem? Tem três livros aqui, hein? Aventureiro, Farm, Soldado, Miner, Protetor e os outros dois aí. Vixe, isso aí não sei ler inglês não, hein? Cara. Não sei que faço não, tá ligado? Deve ser uma... Tem que ir enfermeiro, né? Que você falou? Acho que é, mano. The Farm? Ah, acho que não, né? Enfermeiro não. The Farm? Farmar? Ah, não sei. Vou soldado. Cacete. Toma cuidado, hein? Eu vou... Nossa, eu ganhei dois bacalhau. Sério isso. E um barco. Desde quando tem que ser soldado, então, tá, irmão. Galera. Bora lá, vamos começar. Ah, mas calma aí, tem uns livros aí, esses livros aqui é o quê? Ah, mano, sei lá, só sei. Nossa, mano, nem pra não, ler, não, né? Não faz isso não, cara! Agora você acertou meu pé, viado! Volta aqui! Sai, logo, vamos fazer. Galera, vamos fazer um vídeo! Vem! Cadê o Marcão? Bora! Bárbara. Que classe vocês pegaram? É. Ó. E aí? Fiou. Ó, tem um graveto aqui, uma tigela, uma linha e dois livros. Ah, garota, piada. Ah, tá tudo em inglês, eu não sei ler inglês, não vai ficar aqui. Já abri a porta. Meu Deus, gente. Isso é agora. Eu tô com uma pá, viado, tô com uma pá. Bom dia, gente. Bom dia, né? Nossa, todo contaminado aqui. Ô, Pedro, nossa, Pedro. Deus. Vocês ficam... Eu quero nem saber. Porno. Pera, eu tô pegando madeira aqui do ônibus aqui. Nossa, voltei lá no lobby do mapa. Meu Deus, tá, peraí, eu tô fazendo uma escadinha aqui. Vocês dois morreram, né? Peraí, deixa eu trocar a alavanca aqui. Opa, e aí? Peraí, não abre isso aqui ainda não, calma aí. Vem, pode vir. Pode vir, né? Eu acho que deu o Marcos. O Marcos, eu acho que faleceu. Não, mas ele não voltou aí. Aí, tá aí, ó. Cara, tá pegando fogo aqui. Nossa, Deus. Sai daí, louco. Não, tá. Ó, cuidado, dá pra empurrar, hein? Toma cuidado. Mano, e agora? Tá, mas a gente tem que esperar o Marcos. Cadê o Marcos? Puta que tá perto. Aí, ó, ele tá aí. Ah, tá. Nossa, ele tá encaixado no chão. Ah. Vai daí, mano. Vai daí, doido. Poxa, como é que ele tá ali agachado? Ele tá precisando de ajuda. Alguém vai ter que socorrer ele. Ixi, cara, vai lá, eu não consigo não. Mas eu tenho muito zumbi, cara. Esse que é o problema. Ele tá com espada, eu tô com uma pá, viado. Independente, mano. Ah, ele morreu. Mano, esse negócio de voltar pro spawn vai ser chato, hein, mano. Esse barulho de carro, cara. Corta essas partes aqui, pelo amor de Deus. Beleza. Pô, onde você tá? Ah, tá. Pô. Tô aqui. Dá um tapinha, bora. Pera aí. Ih, tem um zumbi normal aqui. Aí. Vem cá, vem. Sobe a escadinha aí, Marco. Meu Deus, não para de aparecer esse bicho! Eu já vi que eu tô com medo de idoso e eu recatei aqui. Então.
credo, velho. Ó, aqui tem mod de arma, né? Tem, tem. Aí sim. Ó, ó, vagabundo. Nossa, isso, bom, Marcão. Bora descer também, ô Herbert. Aí, bom. Quebrei a P. Ó, lembrando que a gente tem que tomar cuidado. Peraí, deixa eu fazer uma rota de fuga aqui pra nós galera, aqui. Galera. Nossa, Deus. Pega esse bloco aqui. Ai, meu braço, meu PF, quebrado meu braço, velho. Aí, pega esse bloco, pega esse bloco. Cadê? Aqui, isso aqui, isso aqui. Isso. Coloca. Não me empurra, não, mano. Não, pera aí, irmão. É isso, nossa, você merece morrer mesmo, hein? Mano, pô, eu tô falando pra você colocar um bloco aqui em cima e você subir. Me feliz. Calma. É que eu tava zonzo, viado. Ah, tá. Pera aí, deixa eu ver. Meu Deus do céu, o que que é aquilo? Não vamos pra lá. Ô, oh, aperta dar o zoom aí do Optifine aí. Aperta aí, vai lá naquela ervinha lá. Aperta lá, o zoom lá. Fala. É, aperta o zoom pra você ver naquela ervinha lá. Eu não sei que bicho que é aquilo lá, viado. Nossa, Deus. Pera aí, eu vou pelas árvores aqui. Nossa, agora tem muito bicho, né? Não, teve azar de vir logo. Nossa, tem um mutante ali misturado, cara. Parece o rei dos ratos lá do Terra Savas 2. Meu Deus do céu, tem um aqui do lado, viado. Oi? Tem um aqui do lado. Cadê? Ah, não, é aquele é humano, cara. É humano. Não, tem não um é? Mutante aí, daquele grandão que tá lá na árvore. Ah, não. Poxa, é zumbi, ele não tá infectado. Não tá, não sei lá. Vou ter visita aqui, velho. Aí é foda. Meu Deus. Eu acho que não vai sair mesmo. Meu Deus, os caras aqui. Mano, tá picharam nesse mapa, hein? Mas, cara, esse mapa aqui é uma porcaria, cara. Mano, tá picharam, viu? Cara bonito, tá pior que aquele lá que nós tava gravando, né? Sei não, hein? Ah, hora tem que tomar cuidado. Ah, os caras do exército, cara. Eles não são inimigos. Eles não são infectados, eles são inimigos, tá ligado? Ah, mas como é que o Marco vai subir aqui? Ô, Marco. Faz parkour, Marco. Pelas árvores. Ah, você coloca. Não. É, pode ser também. Boa, isso. Então, oi. Tá onde, vai? Tem estrada. Meu lá. Deus do céu, o um mutante aqui, vai. Não cai aí, Marcos, pelo amor de Deus. Tem um mutante rei dos ratos aqui. Nossa, ele caiu. Nossa, ele quebrou o perna. E o mutante. Hero, olha aqui, Hero. Hero, olha isso aqui, ele tá em cima do trem. Como é, amigo? Olha aqui, ele tá aqui em cima. Você chegou a ver isso aqui? Eu vi. Ah, ele caiu. Mano, é porque ele. O Marcos. Tem doido ali, ó, gente. Nossa, cara. Ô, esse aqui tá. Ó, tem essa avenida aqui. Só que eles são mais rápidos que a gente, esse é o problema. E o Marcos tá preso ali ainda. Certo. Ah, não. Nossa, pior que não dá pra só. Hero, vem cá, Hero, aqui, ó. Aqui, Hero, aqui atrás. Tá, olha. Cuidado, tem os espaços aí. Não, ó, olha pra aquela árvore lá. Dá zoom lá naquela árvore. Tá vendo aquela árvore lá, né? Aí tá meio que uma montanhinha. Não pode tentar ir pra lá. É, real. Só que o problema é pro Marcos subir ali. Nossa, ele tá caindo até agora. E não tem como salvar ele. É um mutante aqui do lado. Ele tem, eu acho, mano. Ô, Marcos, dá barra aqui. Aí é mais fácil pra você. Meu Deus do céu, perto. É, ele sobe, mano. É o rei dos ratos, mano. Esse aqui é o rei dos ratos lá do Teleste. Não, calma aí. Ai. Ixi, né? Eu vou ficar um ano aqui tentando matar ele. Não vai dar, não. Não, Marcos. Pula aqui na árvore, Marcos. Corre e dá um pulo. Isso, boa. Aqui, ó. Agora, vamos pela árvore, mas vamos com muito cuidado, senão se a gente tomar dano aqui na quebra-perna, já era. E também tomar cuidado pra não cair lá embaixo. Tem muito pulpão aqui. Ó, tem uma. Nossa, Deus. Tá, esperar vocês. Nossa, minha fome já tá começando, hein? Tô ficando com fome já. Não, dura é a sede, viado. Não, mas a sede de mim tá bem tranquilo, graças a Deus. Agora o foda é a fome. Ó, tem muito bicho aqui embaixo da gente. Nem me fala, mano. Fala. Nossa, Deus.
bicho tá seguindo a gente, viado. Sim, eu tô ligado. Tá seguindo o chique, tô... Não, vai ter que... Até nós achar alguma coisa, vai ter que continuar indo pelas árvores, tá ligado? Aham. Uhum. Eu acho que bicho, aqui vai ter uma cidade, hein. Se tem estrada, pra eu saber. Eu tava aumentando minha chance aqui, porque tá muito baixo. Nossa, só me cegou, viado. Não. Ah, você tá jogando com shaders, né? Eu tô. Bonitão. Cara, tem essa montanha, cara. Eu tô muito atentado em ir pra lá, mano. Top. Agora só que você falou da minha sede tá diminuindo. Oh, mano. O bicho tá demais da gente, cara. Não vai ter... E o pior é que a gente não pode pegar qualquer água, né? Tem que filtrar elas ainda. Aham. Uhum. Tá foda, mano. Então. Pô, eu vi um barulho de village. Precisa ouvir? Eu ouvi. Okay. Pior que nessa árvore aqui, nessa floresta, não dá pra ver nada, cara. O lado bom é que tem lugar pra ficar em cima, né? Mas não morre. Aí uma hora. Ah, droga. Acho que eu quebrei o pé. Eu rio no meu grupo. Eu acho, peraí. Como é que faz pra me ver aqui? Qual tecla aqui? Peraí, Marco, empurrou não, pelo amor de Deus. Peraí. Não aparece ali em cima se você quebrou o pé ou não. Não. Ah, não quebrei não, né? Só acho que mesmo. Ah, mano, eu caí. Nem fila. Oh, nossa, né? Não, peraí, nós tá vacilando, cara. Não é pra pegar madeira dessas árvores aqui. Eu vou pegar de jeito dele, gente. Eu vou pra estrada, tô nem embora, galera. Tá. Era, deu certo. Peraí, eu tô pegando madeira aqui. Peguei um pouquinho de madeira aqui, peguei umas 8 madeiras aqui. Eu tô pegando do topo da árvore só, tá ligado? Estrada, velho. Caí, nisso. Nossa. Então, por isso que eu tô pegando madeira, porque se nós cair, aí GG. Tá, peguei 16 madeira, tá ótimo. Ó, o Marcos dropou. Pois é. Boa. Eu vou ter que correr, galera, na frente. Tem bicho atrás de mim. Eu tô vendo você correndo. Ah, mas ele tá bem lento. Mas acho que não é esse que explode, não? Tem um carro ali na frente, mano. Ou sei lá o que é. Tem uma curva aqui. Então, ah, tô vendo. Tá subindo aquele. Pegando fogo, bicho. Tá pegando fogo. Marcos, toma muito cuidado aqui. Vai, cara, acho que eu tô vendo... Nossa, peraí. Cara, eu tô vendo uma... Tem um caminhão aqui, um monte de coisa aqui, ô Red. É, então, mano. Nossa, peraí. Ô Marcos. Ah, pior que você atravessar lá. Pera, deixa eu vou aproveitar que já tô aqui perto. Fica aí em cima aí. Eu vou te ver, dar uma olhada. Tem uma rua aí atrás. Ah, eu tô com fome. Eu vou morrer. Porque eu não consigo mais correr. Tá,